pessoal, eu sou a Risleide. Eu sou o Bruno. Nós somos do canal Vale das Águias, Glamping. E nós estamos hoje numa parceria com o canal de Chico Abelha para gravar para vocês um pouco da nossa história, como que foi a nossa transição da cidade para o camping. Na verdade, uma mudança brusca, porque a gente morava na Europa, então a gente veio da Europa para o interior, para a roça, na Serra da Canastra. Nós estamos bem no alto da montanha mesmo. É, nós estamos a 1.250 metros de altitude. São 30 quilômetros só de estrada de terra, é bem no alto mesmo. Sim, a gente morava em Portugal antes de vir para cá, moramos um pouco mais de 2 anos lá. E depois de pouco tempo que a gente estava lá, eu comecei a procurar pela internet. A gente queria comprar algum terreno, alguma coisa no Brasil, porque a gente pretendia mesmo voltar logo, né? E acabou dando certo de encontrar esse terreno, compramos pela internet, às cegas, não tínhamos visto como era. E foi bem uma loucura mesmo, por uma foto que a gente viu, né, Bruno? Foi um risco, na verdade, ter comprado pela internet, né? A gente não tinha dinheiro para comprar essa propriedade, mas a gente conseguiu uma negociação e pagar parcelado. Então, estando lá, a gente mandava um valor X por mês e conseguimos pagar. Mas enfim, a gente continuou morando em Portugal e a nossa intenção era ficar um tempo lá, conseguir um dinheirinho que pelo menos a gente pudesse chegar aqui e construir a nossa casa, né? Mas aí logo veio a pandemia e aí deu tudo errado, ou tudo certo, porque eu acredito que foi o que era para acontecer. A gente se programou uma coisa e a pandemia veio e mostrou outra pra gente. Quando a pandemia chegou, a gente ficou sem trabalho, a gente passou perrengue um atrás do outro lá, chegamos a ficar praticamente sem comida, né? Aí a gente também deu um desespero de querer vir embora, a gente largou tudo para trás e viemos aqui, cara e coragem, a mala e o carro. É, e a gente chegou aqui totalmente contrário do que a gente tinha planejado, a gente chegou praticamente sem dinheiro nenhum. O que a gente tinha, a gente conseguiu comprar um carrinho velho só e pegamos as malas e o neném, que a gente tem o pequenininho que vai fazer 3 anos agora, o Bernardo, que ele tá lá dentro dormindo. E a gente chegou aqui, quando a gente chegou era tudo mato, né, Bruno? Não tinha nada, não tinha energia, água, estrada, esgoto, nada. É um lugar intocável, assim. E parecia dois loucos, né? Dois retardados. Chegar com uma criança sem no nada, num lugar desconhecido. E a gente chegou e falou que ia montar uma barraca ali no meio do mato e ficar até a gente conseguir levantar esse chalezinho que a gente tá aqui. Que a gente tinha conseguido comprar 50 pallets já tinha entregado aqui no terreno. Então a ideia nossa era essa, vamos ficar uns dias acampado numa barraca e a gente começar a levantar o chalé. Só que aí teve um vizinho aqui que a gente foi na casa dele, contou um pouquinho da nossa história, e ele falou assim, não, vocês são malucos, como que vocês vão ficar no mato? Era junho, né? Era junho, parece que a gente chegou. Então era uma época fria. Ele falou, como que vocês vão ficar num lugar desse com o bebê? Vocês são doidos, né? Não tem condição. Aí ele falou, não, eu tenho uma casinha fechada, eu vou arrumar a casinha pra vocês. Vocês ficam lá pelo menos uns dias até vocês conseguirem dar uma levantada no chalé. E aí foi o que a gente fez. A gente ficou nessa casinha dele e começamos a fazer. Esse chalé, ele é de pallet e a gente usou as bases para fazer o banheiro, a gente usou as pedras que tinha aqui. Então, assim, como a gente não tinha dinheiro, a gente usava o que nós encontrasse. Nós tivemos que mudar totalmente o projeto que a gente tinha, o sonho que a gente tinha de construir, mas acabou que essa mudança foi muito melhor do que a gente esperava. Por exemplo, o banheiro dele aqui, que é de pedras, na verdade, a gente tinha o sonho de usar pedras na nossa construção, mas a gente achava que a gente ia comprar um caminhão de pedras e tal. A gente acabou chegando aqui e nos deparando com o tanto de pedras nativas que tem aqui. E então, assim, a gente acabou tendo que aprender a usar o que tem aqui e isso foi muito bom. E por a gente não ter dinheiro, não ter os maquinários também, a gente conseguiu trazer um mínimo, socar dentro da mala, né? É. Dentro do avião a gente conseguiu colocar algumas coisinhas ali na mala. Nessa história toda, a gente fazendo as construções e postando, foi que a gente descobriu que a gente estava fazendo uma bioconstrução sem a gente estar conhecendo o estilo de construção, né? Depois disso, assim, a gente tá postando, a gente começou a estudar um pouco mais como que é uma bioconstrução e no fundo foi ver que a gente tava fazendo um sistema de bioconstrução sem saber. Aí foi que a gente foi aprofundando cada vez mais gostando do estilo da construção, mais ecologicamente correto,
E hoje em dia, tudo que a gente faz, muitas coisas a gente também fez errado, fez na construção tradicional, que hoje em dia a gente está corrigindo algumas construções que foi feita, e para modelo sustentado, até em questão de fossa, né, que a gente chegou a usar fossa negra aqui. Então hoje a gente tem banheiro seco, a gente tem. Estamos fazendo o camping lá embaixo, tudo sustentável, com fossa ecológica e bananeira. Então, assim, aprendemos muita coisa na parte de permacultura, bioconstrução. Então hoje é o que a gente estamos tentando fazer aqui, né? Nossa construção e estilo de vida também. É, e na verdade tá encaixando no que a gente busca mesmo. Porque o que motivou a gente vir para cá é pensar no nosso futuro, principalmente no futuro dos nossos filhos, né? Poder ter uma qualidade de vida. A gente quer aprender a ser autossustentável. É, a gente está aprendendo muito no dia a dia. Tem muita coisa ainda que a gente usa normal, como a gente usava antes, só que de pouquinho em pouquinho a gente está aprendendo a ser sustentável, que nem ele falou da fossa mesmo, agora a gente está mudando para a fossa verde, né? Então muita coisa a gente está mudando aí. E a qualidade de vida que a gente tem aqui é maravilhosa. A gente pode fazer o nosso trabalho, o nosso dia a dia, e parar à tarde, por exemplo, ir para uma cachoeira, parar uns minutinhos lá e curtir, brincar com o nenê, e a gente pode estar com ele 24 horas do dia, porque a gente trabalha aqui na propriedade o tempo todo, desde que a gente veio para cá. A gente veio em junho de 2000 e 2020, né? A gente não trabalhou fora para mais nada. Por mais que a gente tivesse sem dinheiro para investimento, mas a gente conseguiu se manter estando aqui. Então a gente veio aqui seguindo, na verdade, o coração, como que a gente queria viver, no meio da natureza, sabe? Criar nosso filho no meio da natureza, para dar uma educação para ele mais saudável, um pouco das coisas que acontecem no dia a dia do mundo. Então a gente está aprendendo, hoje, até hoje, aprendendo essa forma de viver com a natureza. A gente trocou o restaurante pelo ovo frito, né? Isso, a gente ficava ali para economizar, esperando a galinha botar ovo. Então, a gente está tentando, assim, sair um pouco ali daquele consumismo que a gente tinha, daquele sistema que a gente todos vive, né? Para ter uma vida mais sustentável, dar uma educação melhor de qualidade para o nosso filho também, nossos filhos, na verdade, que a gente tem mais outros filhos fora daqui também. Estamos tentando cada vez mais, vamos trazer eles devagar perto de nós, conforme a gente vai se estruturando. Porque no início que a gente veio desbravar aqui, todo mundo, ah, vocês é louco, mas a gente tem um pensamento, cada vez mais a gente está estruturando para trazer eles, para dar uma educação É, todo mundo falou que a gente era retardado por ter vindo para um lugar desse, né? com o nosso objetivo, com o nosso pensamento, né? E hoje em dia até eles estão vendo também que as coisas já estão melhorando, né? Muita luta, que vai fazer 1 ano e meio já, né? Vai mais. Muita luta, mas estão melhorando, estão aprendendo bastante. O B aqui corre descalço, saudável, fica assim para baixo, tem um pique de nunca vi igual. Ele cansa mais de nós carpinando do que ele, porque ele dá um trabalho do caramba. É, nós tivemos dificuldades muito grandes durante esse primeiro ano, por a gente não sair para trabalhar fora, mas assim, foi uma opção, porque se até tem trabalho aqui, o Bruno poderia ajudar a colher café, tem muita coisa Tem para fazer. trabalho. Só que a gente optou por se esforçar para não fazer isso, porque se ele sair para trabalhar fora, quem ia construir as nossas coisas? O dinheiro que ele ganhasse de diária de trabalho, nunca ele ia poder pagar alguém para fazer aqui. Porque uma diária de um marceneiro, para fazer, por exemplo, o chalé, é 250. Se ele fosse trabalhar no café, ele ia ganhar 60, 80 diária, né? Então ele falou: não tem lógica eu sair para ganhar 60 e pagar alguém 250 para fazer a construção. Então ele teve que se manter firme ali, por mais que a gente passasse apertado, muitas vezes, para conseguir ficar esse um ano aqui. A gente não tinha renda, mas a gente conseguia de um jeito ou de outro, assim, por exemplo, o auxílio emergencial. O governo disponibilizou sobre o Covid, a gente usou isso aqui e o auxílio era para isso, né? Para a gente não sair e trabalhar fora. Então a gente fez o que era para ser feito. A gente usava para comprar um pouco do nosso alimento, comprando algum material ali. E os vizinhos aqui, especialmente um vizinho, ele ajudou muito, muito, muito. É esse que deixou a gente ficar na casinha dele no começo aí. Então ele é nossa mão aqui, nosso braço.
Até mesmo na alimentação ajudou bastante, porque ele trazia pra gente café, feijão, banana. Teve banana, bastante banana. Teve uma vez que ele plantou feijão e ele não ia poder colher, não ia dar tempo. Ele falou pra mim, se você conseguir colher pra você, pode pegar. Aí eu fui lá sozinha, colhi todo o feijão. A gente ficou um tempão tendo feijão também, né? Então, feijão, café, banana, chuchu, sabe? Várias coisinhas ali que acaba tendo uma troca também. Às vezes o Bruno ajuda ele, alguma coisa que ele precisa lá, que o Bruno sabe muita coisa. O Bruno sabe mexer com solda, com eletricidade, alguma coisinha de mecânica. Então, acaba tendo uma troca aqui, né, Bruno? É bem legal isso também aqui da roça, né? E depois desse um ano, a gente passou esse um ano de perrengue aí até conseguir terminar esse chalé aqui. Terminar mais ou menos, falta detalhes, mas já deu para liberar ele. Foi aí que a gente começou a ter a nossa renda de verdade, porque aí a gente liberou ele para reserva, né, para hóspedes, e foi assim, muito rápido. A gente postou, antes de postar, na verdade, a gente já teve o primeiro casal, né, que sabia que a gente estava construindo, e eles pediram para vir. A gente acabou deixando. O primeiro casal veio no dia 12 de junho. Mas, na verdade, quando dia dos namorados, foi nós de lugar, que a gente não tinha alugando e tal, porque devido à pandemia também a gente tinha um pouco de receio do caso do vírus, né? Mas quando foi para alugar o chalé, eu tava até já querendo ir trabalhar fora, porque as coisas estavam apertando num certo ponto, que eu falei, não, eu vou ter que voltar para a cidade alguma coisa para trabalhar, porque já não estou conseguindo mais se manter. Porque a gente recebia algum auxílio, algum dinheirinho que vinha de Portugal, que a gente recebe, só que já não estava mais dando, porque assim, tinha que se alimentar e investir alguma coisa, pelo menos prega, alguma coisa tinha que estar comprando, né? Aí foi quando ela anunciou, veio um pessoal que queria muito alugar o chalé, que eles traziam material pra gente, queria. A gente liberou no dia dos namorados e eles deram uma dica, põe no aplicativo e tal. Aí colocou no aplicativo. Colocou no Airbnb, foi... Aí não parou. Pronto, mais, aí não sabe? Parou de mais. Reserva, tal. Aí a gente falou, vamos acabar o outro chalé que tava em começo de construção. Aí a gente começou a fazer o outro chalé também. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês esse chalé aqui, como que ele tá. Aí, galera, a gente tava filmando o vídeo pra vocês aí, recebemos uma visita aqui, ó, do nosso amigão, vizinho, Pedrinho. Fala aí, Pedrinho. Esse aqui que ajuda a gente, que a gente fala desde o comecinho, tá aí pra tudo, né, Pedrinho? Você tava fazendo caminhada? Ah, tava fazendo uma caminhada hoje. O médico mandou perder um pouco da banha, né? Emagrecer um pouquinho. Vamos aproveitar seus minutinhos já que você chegou aqui. Conta pro pessoal aí como que foi o dia do disco voador lá que você tava vendo. Quando eu mudei aqui no Lajeado, aqui, há 18 anos atrás, aí eu fui puxar aluno pra Vargem Bonita, daqui lá dá 60 quilômetros. E eles puseram eu puxar aluno na parte da noite. Aí eu tinha que descer 60 quilômetros de perua Kombi e voltar. Eu levava 10, 12 alunos na época para lá. Aí todo dia eu saía de lá da Vargem Bonita, até eu chegar aqui já era 1h30 da manhã, mais ou menos, né? E eu vinha atalhando aí por meio desses morros aí, ó. Nossa. Eu e Deus e mais a Kombi, né? Aí, quando eu cheguei lá no alto do Dr. Mauro, naquela fazenda lá mais alta que tem aqui na região, então tem um pedaço plano em cima da montanha, a estrada, dá 1 quilômetro mais ou menos. Aí eu olhava de banda e via aquela roda, aquele disco assim, acompanhando eu, mas não estava longe. Eu olhava e falava, esse trem vai vir por cima dessa Kombi. E eu ficava com medo que a estrada é estreita. Aí eu acelerei a Kombi, acelerei e eu vi que aquele disco acelerou também e acompanhava. E eu vi uma luz, mas é uma cor que se você... Falar assim, é dessa cor, não é? É dessa cor, não é? É uma cor que não tem explicação, é assim, parece tipo solda, sabe? Parece assim, quando o cara tá soldando uma coisa, você vê que as bolas azul, aquelas coisas diferentes. Aí eu acelerei essa Kombi. Quando eu cheguei aqui no rumo da cachoeira, essa nave fez assim de banda, ó, desapareceu. Aí, passado uns tempos, eu contei para um, contei para o outro, e ele falou assim, não, esse trem aparece sempre por aqui. Aí eu tava ali no Paulinho com o trator, eu e meu sogro, tava junto comigo, em cima do paralama do trator, mas foi buscar na época um soprador que o Paulinho tinha ali para mim soprar um café ali. Rapaz,
Uma bola de fogo veio assim, ô Bruno. O meu sogro viu primeiro, ele pulou do trator. Ele pulou, mas eu tava parado. Ele falou, vai pegar no C, vai pegar no C. Quando eu olhei de banda assim, eu também saltei do trator atrás do pneu, né? E ela passou soprando de banda assim, ó. Aqui no Paulinho? Aqui no Paulinho, encostadinho. Passou entre meia casa do Paulinho e o terreiro. Eu tava beirando o terreiro e ela passou assim pra lá. Chegou na montanha, ela desaparece. Isso foi, tava escurecendo. Tava escurecendo, mas foi um trem fora do tem, comum. Tem muita gente que diz que já viu coisa assim por aqui, né? Vê, quem não acreditar, é só andar à noite. Passa de meia-noite andando por aí sozinho. E vai ver. O Bruno já viu umas luzes aí umas vezes que ele ficou meio... No cafezinho do Bocão também. De início, quando ele chegou aqui, eu pensei que era carro vindo de lá pra cá. Só que as ruas do Bocão é de assim, né? E ela vinha atravessando o café. Eu falei, mas não tem como esse carro atravessar de assim. Aí eu andei lá e eu comecei a ver que era uma luz vinha, daqui a pouco ela sumiu. Em cima do café do... Vários dias seguidos ele falou isso pra mim, mas antes nós não sabíamos que tinha essas histórias. Quando eu morava lá na fazenda, né, nessa época que eu puxava aluno, eu morava lá na fazenda. Virava e mexia, passava uns tempinhos, aí saía daquela mata ali e escondia no pé da montanha. Oi, ali, Bê! Ó. Ali saiu uma luz também. Peraí! É, falar assim, é carro... É avião? Não é, não. Saía baixinho de um barranco e andava um trecho e escondia no outro. Então, não é, gente. Não sei que pode ser isso aí. Mas eu nunca tive medo, não. Quantos anos faz que você mora aqui, Pedrinho? Ah, eu vim pra cá em 2004. Nossa, faz tempo, hein? 2004 eu vim pra cá. É muito café plantado, hein? Aí eu já plantei muito pé de café, hein? Você vê, quando eu cheguei aqui, nós tinha 9 mil pés, hoje já está com 76 mil pés de café. Nossa, fora os dos vizinhos. Fora os do vizinho que eu ajudei a plantar também, né? É isso aí. Café demais. É café. Mas o negócio aqui é café, né? É, eu já ganhei no concurso já várias vezes. Todo ano que eu entro, eu fico entre o quinto, o sexto. Eu já ganhei... Em segundo lugar, né? Já ganhei em décimo lugar do Brasil, né? Eu já fiquei também. Como que esse café consegue ser tão bom aqui no meio dessas rochas tudo, hein? Ah, é por causa da altitude. É pedra, né? O clima aqui é melhor, mais fresco, né? Então, o café, ele demora mais no pé para ele se formando, né? Uhum. Então, acho que aí ele passa a ter um gosto diferente. Os meus aí é gosto de caramelo, gosto de chocolatado, é frutas, é um monte de coisa. E é tá só ali. O café arábica que é plantado a maioria aqui, né? É, aqui não tem o curuilão, né? Bom, eu gosto do catuai amarelo, gosto do catuai vermelho aqui. Para nós tem um mundo novo também, né? Mas eu prefiro mais os catuai. Os catuai carregam mais. Nos primeiros meses que nós estávamos aqui, teve um dia que eu até levei um susto. Eu cheguei em casa lá e eu vi em cima do tanque pro lado de fora, tinha um saco cheio de café. Eu falei, uai, o que aconteceu aqui? O que é isso, né? Na hora que eu abri aquele cheiro, aí quem que era o dono da arte? É, aqui a gente colhe o café, aqui a gente beneficia o café, é limpar o café, né? Tirar a casquinha. Aí eu tenho o torrador, eu já torro aquela torra especial, nem muito torrado, nem muito cru, sabe? Fica no meio. Aquele sabor de chocolate. Já tem o moedor também, né? Então nós fazemos nosso café aqui. É isso aí. Eu nunca tomei café assim comprado, não. Desde quando eu tô aqui, desde 2004, eu sempre faço meu café e faço pros outros que pedem, né? E é bom que os vizinhos aproveitam também. Você viu aquele amigo nosso que veio lá do Paraná? Ele tomou do nosso café e me pediu pra mim mandar mais café pra ele. É verdade. E o feijão também, né, Pedrinho? Planta feijão também, né? É, planta feijão, planta um pouco de milho para tratar das galinhas, né? Então a gente tem que ter um pouquinho de cada coisa aqui. É. E ainda vai ter que arrumar uma vaquinha, né, Pedro? É, tem que ter uma vaquinha. Eu tinha umas 5 vacas de leite.
Mas eu não tava dando conta. Peraí! Café e vaca, tudo ao mesmo tempo, tá? Tomar uns queijinhos do café. Mas é bom um queijinho, ó. Que nem aqui, ó. Na tua pousada aqui é muito bom comer um queijinho assim. Então tem que... Ah, e o queijinho na mesa aí, ó. É, tem que ter o queijinho. Já corta um pedacinho aí, Bruno. Já come os... Agora... É, Bruno. Só quem não conhece, pra não falar bem daqui, né? Porque olha a paisagem que tem isso aqui, né? Bom demais, né? Não, eu desde 2004 aí, eu cheguei aqui, eu me apaixonei. Aqui, ó, nós tá aqui de manhã, tomando cafezinho, conversando, aí, ó. O quadro que tá aqui. Ainda se a gente ficar em silêncio, consegue ver os barulhos das cachoeiras lá embaixo. À noite dá pra ouvir tudo. Nossa, à noite é um barulhão danado ali. Não, quem quiser dormir bem, gente, vem pra cá que vai dormir, viu? Aqui é bom demais. Aqui não precisa tomar comprimido pra dormir, não, viu? É isso aí. Aí, essa amiguinha tá chamando você, ó. Ela já quer ir embora. Você quer ir pra casa? Ah, o outro lá. É, ela tá chamando. O Leão. Ô, Leão, quer ir embora? Você também veio chamar ele, Leão? Hã? Esse cachorro aí não me abandona de jeito nenhum. Então vai, Pedrinho, liberar você, que eu já atrapalhei sua caminhada, né? Beleza, então. Obrigado pela participação. Mas é isso aí, quem quiser ver coisa, vem pra cá. Canastra tem história pra contar. É isso aí. Bom, vamos lá. O chalé, igual eu falei, ele é feito de palha, que é uma madeira mista, né? É, que a gente desmontou o palha e escamou pra proteger da chuva. É, por dentro, vamos lá, aí tem a sarinha aqui também. Esses calipto são calipto também não tratado, que eu cortei aqui de cima também. Tem esse vizinho também, ele cede o calipau ali pra gente também, que por sinal, a maioria das coisas a gente pega desse eucalipto aí. Eu não vou mostrar a parte da frente aqui, que eu vou deixar de surpresa por último. Aqui, ó, a gente colocou essa mesinha aqui pra sentar, namoradeira, né, pra curtir ali o pôr do sol. Sol nascendo e a vista do vale. Começa aqui pela essa janela, a gente fez com um vidro de fogão, né, da que a gente tirou, a gente comprou no ferro essa velho. Essa janela aqui é vidro de é um fogão e essa também da porta é um vidro de fogão. A casinha também. De canarinho. Aqui. Essa também é um vidro de fogão. Bem-vindo ao nosso chalé. E ao puxador. Nós estamos bem, bem rústico mesmo. A gente gosta de tudo bem rústico. Aqui a parte da cozinha é um chalé. É, ele é acoplado, né? Cozinha com essa mesa divisória da cama. E aqui a gente ganhou esse fogãozinho de uma vizinha nossa também um pouco da frente. Que lembra a vovó, né? O charme da nossa cozinha. Quem não lembra de um fogãozinho desse. Esse fogão, como ele falou, a gente ganhou esse fogão, tá, gente? Então, muita coisa que a gente tem aqui, ou é ganhado, ou a gente comprou no ferro velho, ou é reutilizável. Ó, aqui a gente coloca os temperos, é vidrinho de papinha. Isso aqui era da banheira do bebê. Passei verniz só pra mudar a cor. E aqui na porta, essa cortininha aqui, também a gente fez com um restinho de pano que tinha, e bambu. Essa pia também foi o resto de madeira, tem um pouquinho de madeira de pinos também. A gente usou ela, os caquinhos do piso, do próprio piso do chalé que quebrou. A gente juntou os caquinhos aqui e fez ela. Essa cuba também é de ferro velho, torneira de ferro velho. Na verdade, tudo que é material reaproveitado, 100% é material que a gente não comprou novo. Aqui não tem material novo. O forro é forrinho de pinos que eu revesti o pallet. Tem um pallet no meio dessa estrutura, um pallet inteiro. Por fora é escamado e por dentro tem o forrinho. E aqui na parte da cozinha eu coloquei ele um do lado do outro também, que é a parte do pallet. Pera aí um pouquinho, deixa eu focar na vista da janela da cozinha. Eu não queria mostrar lá fora ainda, mas já dá pra ver um pedacinho. Aqui, ó. Tirei um pedacinho de uma plantinha que eu tinha lá dentro, coloquei aqui, tá dando super certo. E olha só, gente. Que coisinha mais fofa, minhas miniaturas. E essa geladeira? A geladeira é o tio que me deu. Era uma geladeira que tava bem desbotada. A Riz passou
um verniz nela, embuia. A Riz deu uma loucura nela outro dia e saiu passando verniz em tudo. Essa parte aqui dessa mesa é uma prancha de pinos que eu lixei, queimei ela e depois eu passei um verniz incolor nela. A gente queima a técnica Sousujiban, né? Explica um pouquinho aí sobre uma técnica japonesa. Uma técnica japonesa que a gente usa o maçarico, quem pela porco, o pessoal do sítio sabe. A gente queima, ela dá uns efeitos legais, tá vendo? E depois disso eu apliquei um verniz nela também. E a durabilidade da madeira, quando você aplica o Sousujiban, chega a ser até 100 anos, né, Bruno? Sim. Ali, ó, mostra o seu porta-taça que você fez lá pra mim. É, aqui é um... Eu perturbei ele o ano inteiro até que saiu. É um porta-taça aqui, pra pôr as taças, vinho, o pessoal gosta também de tomar um vinho, então, esse porta-taça aqui. Aqui, ó, do lado de cá, gente, fica algumas coisas aqui, ó. Para os hóspedes, eu deixo aqui um básico de utensílios, deixo sal, bombril, algumas coisinhas que eu sempre deixo aqui. E do lado de cá, ela é... ali é um fundo falso, tá vendo? Aqui é falso e a prateleira é pro lado de lá, né? E aqui dá pra colocar algumas pecinhas de roupa ali. E aqui essa parte a gente deixou com essa tora roliça, né? Madeira roliça. E ali na cama é o bebezinho, olha ele lá. Dormindo. Oi, Bernardinho. Nossa, olha a cara. Se apresenta. Olha, oi. Esse é o herdeiro, ele tá cansado, ele trabalha demais aqui com a gente. Essa cama também é uma cama king também. Ela é feita de pallet também. A base dela é dois pallet encamados um em cima do outro também. Ergue a coxa do lado pra eles verem como que ela é. Aqui, ó. Não, só do lado. Ali a gente colocou um forrinho ali pra não passar bicho. E aqui a gente... escamou. Madeira de pinos. A cabeceira também. É as madeirinhas escamadas. Ali é uma luminária que a Riz também fazia umas artes que no cano PVC. Acende lá pra eles verem. Essa. Que eu também sou bem arteira. Não dá pra ver direito, mas é um tigre. Chega mais longe. Essa luz tá meio forte, não dá pra ver bem. Ô, Dorminhoco! Tá com preguiça ainda. Bom, aí aqui... O violão, que aqui não pode faltar violão. Tem um dentro do chalé e tem um lá onde a gente fica. Também, essa parte daqui de cima, a estrutura de cima dele, é calipo também não tratado. Que eu descasquei ele. Eu preferi colocar ele à mostra, na parte de baixo do forro. Que eu acho que fica um charme mais rústico. E a gente também só passou o verniz incolor nele também, e o anticupim, e deixamos ele à mostra. O calipo não tratado. E eu vou falar, já tem mais de ano, nunca deu um cupim, essa estrutura de calipo e o chalé em si todo. E essa luminária é arte minha aqui, ó. É uma cabaça, não dá pra ver. Paga a luz lá, Bruno. A gente passou uma corda nela, aí agora dá. Ó, cortei uma cabaça no meio, enrolamos na corda e virou a nossa luminária. Aqui é a parte que tem uma TV, onde a gente olha os canal, faz nossos cursos pelo YouTube, aprende a fazer as construções. Aqui é um apoio, uma mesinha, pessoal colocar aí suas roupas, uma mesa de apoio, aí tem um ventiladorzinho. Aí o chalé, como é de madeira, eu me preocupei muito na parte elétrica. Deixei disjuntor individual para cada eletrodoméstico, para o chuveiro, para ter uma segurança a mais, como é material feito de madeira, né? Agora vamos lá mostrar o banheiro, que é o banheiro é o... Vai. Aqui, moçada, esse banheiro aqui, quase que eu quebro minhas costas, carregando essas pedras que eu buscava no carro, numa carretinha longe. O pessoal fez uma estrada e a pedra ia rolando dos lados, eu ia pegando, pondo no, na carretinha e fazendo. Aí aqui eu fiz uma mistura, tem barro para fazer os encaixes, tem barro, um pouquinho de capim para dar fibra e assim, um pouquinho de cimento para fazer essa massa aqui, para fazer essas pedras. Essas pedras são nativas daqui mesmo, né?
Então... A gente ficou quase 2 anos em Portugal estudando pela internet como que seria quando a gente chegasse aqui, que a gente ia comprar a pedra, né, Bruno? Isso. A intenção era essa. É rico em pedra. Só que a gente não tinha nem dinheiro, tava sonhando com uma coisa que não tinha jeito. E chegou aqui, Deus é tão bom que preparou pra gente que tinha pedra pra tudo quanto é lado e a gente nem sabia. Esse armarinho também era um armarinho que meu tio também me deu, minha tia, e eu ganhei da minha sogra essa cuba aqui. Adaptou? Adaptei ela, cortei, adaptei também, aproveitei. Como ficou. As conchinhas a gente trouxe de Portugal, lembrança do mar. E a Riz passou também o verniz em buia nela também. Ah, é? Era de outra cor. E aqui é a parte do chuveiro, né? É, aqui no chuveiro, como é madeira, a gente colocou esse, tem um corvinho meio impermeável para não ficar apodrecendo a madeira aqui, então isolamos ele com esse forrinho. Na parte de baixo tem um piso bem alto, assim, tipo rodapé também. E o banheiro, ele ficou, a gente preferiu, para dar altura do chalé, aproveitar a caída da telha, a gente afundou um pouco mais o chão para ficar uma altura boa. Ele ficou com 1 metro e... Não, ele ficou com 3 metros esse banheiro de comprimento por 1,60 metros de largura. Então ele ficou um banheirinho bem espaçoso. Essa pia, essa janela também é de garimpo. A gente conseguiu ela no ferro velho. Registro, ferro velho. Essa plaquinha fui eu que fiz. A água lava o corpo e a alma, né, gente? O banheiro é muito importante, muito especial pra gente. Então a gente faz de tudo pra deixar ele bem, bem aconchegante. Agora, vamos mostrar pra vocês a nossa paixãozinha, a Praça de Fogo, a nossa vista do vale. Gente, essa Praça de Fogo tem muita história para contar. Era um sonho meu, projeto que eu tinha, e eu perturbei tanto o Bruno até a gente começar a fazer, mas foi um sofrimento muito grande. Aqui o terreno era muito íngreme, sabe? Era bem caído mesmo. E a gente não tem trator, a gente não tinha condição de arrumar esse terreno. Então a gente tentou de todas as formas. A gente começou com a enxada mesmo, tentando nivelar, aí não conseguia. Depois ele conseguiu um trator emprestado de um vizinho nosso, que mora lá em cima. Mas o trator também era meio fraco para isso, porque era muita pedra, muita rocha, né? Também foi outro sofrimento, e trator vai, trator vem. E aquela ajuda, ele com o trator e eu, a minha mãe... com a enxada e meu filho com a enxada, e a gente tentando nivelar. Olha, foi bem complicado para conseguir chegar na situação que ficou esse chão aqui. E depois chegou na fase das pedras, outra luta, né? Porque a gente carregava pedra no carro, a gente até tinha uma carretinha, mas a carretinha destruímos ela totalmente carregando as pedras pro banheiro. Teve uma vez que a gente foi buscar a uns 5 quilômetros daqui. E a gente colocou tanta pedra que a gente estava tão cansado de ficar indo e voltando que a gente queria trazer mais, né? Por fim das contas, a gente exagerou. A carretinha estourou o fundo, foi pedra pela estrada inteira, foi uma confusão. Mas enfim, nessa luta de... Ó, depois a gente conseguiu até uma altura, mas eu achei que não ficou bom. A gente começou de novo, refez. Enfim, hoje está nessa... Desse jeito que tá aqui, e é esse cantinho bem especial aqui que todo mundo gosta, onde que a gente se reúne, não só nós, mas os hóspedes também, é claro, porque quando não tem hóspede no chalé, a gente fica aqui, mas quando tem hóspede, a gente fica num outro quartinho ali, que depois a gente vai mostrar pra vocês. Mas quando eles não estão aqui, é a gente que aproveita. Olha lá, o Bruno foi buscar a nossa janta lá agora. E como um bom pescador... Como um bom pescador aqui, ó. O pessoal que me conhece sabe que eu pesco muito mesmo aqui, ó. Não pode faltar um peixinho aqui na Praça de Fogo. Falta colocar pra assar e depois saborear ele. Pois é. E essa parte boa também da gente morar aqui na roça, que a gente tem essa possibilidade de ter uma alimentação mais saudável, né? A gente poder chegar de tarde e curtir uma vista como essa. A vista que a gente tem do vale aqui é muito bom.
e poder preparar o nosso alimento aqui tranquilamente. Você vê o silêncio que tem aqui. Se ficar um pouquinho mais tarde ou ficar em silêncio, vocês conseguem ouvir o barulho das águas lá embaixo das cachoeiras. Então a gente está num paraíso mesmo, assim. Valeu muito a pena essa mudança, né? Da cidade para cá. Aí galera, vamos lá ver agora o outro chalé e aproveitar ali e passar para ver o laguinho também. A gente fez. Vamos lá, Bino. Olha quem chegou aqui agora, ó. O que você vai fazer? Dá papau pro peixe? Ele tava dormindo. Fala oi, Bê. Fala oi. Aqui, vira aqui. Fala oi, pessoal. Oi. Então vamos, o que você vai fazer? Papau pro peixe? Aqui, ó. Vou começar a mostrar daqui, ó. Ainda tá em construção, gente. Não terminamos eles ainda, né? Roda! Ô Bê, que cor que é essa água? Água dele! É verde! E mais, e o céu? Que cor que é o céu? Azul! Azul? É? Peraí! Vixi! E aqui, olha como a gente tá criando a sombra, pessoal! Ó. Capim! Capim elefante que a gente corta ali no meio do mato. Falta bastante ainda, mas olha como que já faz uma sombra boa já, ó. Custo zero a nossa sombra. E aqui, ó, a nossa mesinha. Foi nós que fizemos também. O resto de tábua de pinos a gente vai inventando as nossas artes. E aqui eu tô começando a fazer um criame de suculentas e cactos que eu tô aprendendo ainda a cuidar deles. 11 horas. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena, né? E ó, como que vale a pena, né? Esse banco também a gente ganhou e eu pintei ele. A mesinha a gente que fez também, tábua de pino, pé de palito. Foi isso aí? Não, o pai vai ali mostrar o chalé. Vamos lá mostrar o outro chalé. Você vai jogando aí papá pros peixes. Não. Vai jogando aí que o papai já vem. Isso, vai jogando. Vem aqui, né, Bê? Vem cá, padrão na gangorra. Essa gangorra aqui eu fiz ela bem reforçada pra aguentar os adultos também. Sabe? Adulto também tem que se divertir, né? Opa! Bom pessoal, esse chalé aqui é o chalé Tamanduá. Quando a gente começou a fazer a reserva do chalé Águia, já vai. E aí a gente teve uma pressa para fazer, receber a família, ficar aqui um outro apoio pra gente. E fizemos esse chalé aqui Tamanduá também. Então ele foi uma bioconstrução também, muito ecológica. E hoje a gente já tinha que fazer outro espaço, vou mostrar para vocês também. Porque o pessoal já tá vindo fazendo a reserva dele também, então ele já virou um chalé também que o pessoal vem ficar nele aqui. Ele é um chalé, foi aproveitado o eucalipto, que é os mesmos eucaliptos que a gente vem usando de reflorestamento. E então eu apanhei muito para essas vedação, tentei de toda forma fechar as frestas, aí atrás eu mudei o sistema, porque o eucalipto se mexia tal, e ficava as frestinhas, madeira de pinos, fizemos aqui um vidro, colocando uma planta para poder fazer uma varandinha na frente. Vamos entrar dentro dele aqui, como que é. Tem que ligar o vizinho. Aqui ele tem um ventiladorzinho. Aqui a gente fez uma mesinha. Tem uma mesinha aqui. É um apoio, né? Que é um chalézinho pequeno. Então assim, a gente fez essa mesinha para dar apoio quando a pessoa não quiser usar, tem aí a opção de estar otimizar o espaço, né? A gente teve essa ideia. Por dentro dele, a gente fez dois banquinhos aqui também, ó. Por dentro dele é uma madeira de pino, a gente não envernizou, só foi queimada só. Aqui a gente usou também aquela técnica japonesa que eu falei do Sou Sujiban. Então ele queimou tudo aqui o pinos para ela durar mais. Ficou exposta a madeira ali, os eucaliptos pro lado de dentro, pro lado de fora ficou escamado.
cama ficou uma cama de casal padrão, ele é pallet por baixo. A base desse chalé em volta dele são feitos de pedra, a estrutura dele é feita de pedra também. Tudo pedra nativa. Papai. Aqui embaixo. Mãe, papai. O redor dele embaixo todo, né? Que é o alicerce dele. A gente fez de pedra e o chão com piso de cimento mesmo. Vai lá, Bia. Vai lá. Vem lá, por favor, já vai. Ó, e outra coisa também. A gente tem aqui um armarinho nesse canto aqui, ó. Aqui, é o armarinho de apoio. O pessoal tá colocando... Atrás da porta. É, o pessoal tá colocando... Deixa eu ligar a luz. Aí. Ele colocou, a gente conseguiu moldar com um pequeno espaço que sobrou. Ele fez esse pequeno armarinho aí que dá pra um apoiozinho. Aqui em cima, outro vidro também de fogão, que eu fiz aí uma iluminação também. Ah, e aqui, ó, o teto, a gente fechou com esse... Papai. Ah, eu esqueci o nome desse material agora, ó. Mas ele é bem fininho, é como um véuzinho, é bem baratinho também. E fica bem vedado. E aí aqui a gente fez essa arte aqui na luminária, usamos corda pra ficar bem rústico, né? Bem vikings, eu gosto bastante dessa pegada vikings. Cortei uns restinhos de madeira ali pra fazer uns cachepózinhos. Isso. E agora tem a parte que o pessoal mais gosta de ficar na frente do chalé, que é essa visão pro vale. E um furo artesanal que a gente fez, um furo aproveitando uma caixa d'água de 1000 litros. De início eu apanhei um pouco, coloquei sistema serpentina pra água fazer a circulação através da churrasqueira, que vocês vão ver. É a parte que o Bê mais gosta, né, Bê? Você gosta do ofurô? Vai lá com o papai mostrar, que a mamãe tá gravando. Aí, era pra recircular a água conforme ia esquentando. Só que queimava, deu uns probleminhas, aí eu preferi colocar o sistema a gás ali, né? Mas esse daí é o furôzinho que o pessoal gosta de ficar também. Tá sujo agora. Agora é a tarde que a gente vai limpar, que vai chegar a hóspede mais tarde. Por enquanto tá sujo. Aqui a gente tá fazendo uma escada, mas não tá concluída ainda. A base que a gente fez com eucalipto também. E essa é a frente dele. Esse vitral a gente comprou no Ferro Velho. Aqui, essa jardineira de 11 horas, o Bruno cortou um tronco, ó. Elas estão começando a desenvolver. Aqui, para o terreno ficar mais igualadinho, a gente fez aqui uma barreira com as pedras nativas também. Então, aí eu mudei o sistema de aquecimento da água, né? Como era o sistema pela churrasqueira, eu coloquei o sisteminha que a gente usou um tempo, como ainda não tinha energia para tomar banho quente, colocamos esse sistema a gás que é usado lá em Portugal, pessoal. Então a gente colocou esse aparelhinho a gás da Lorenzetti e esquenta por água, tipo uma serpentina, por água de passagem. E aí esquenta, né, faz a controlar a água aqui e tal, coloca, o pessoal usa. Tem uma bomba ali embaixo que eu usei, uma bomba de piscina, para fazer a filtragem. Mostra ela aí. Tudo meio cheio de terra, mas dá pra ver. É uma bomba de piscina. Aquelas piscininhas de plástico, isso, né, Bruno? A gente tinha uma que furou tudo, aí ele aproveitou a bomba. E aqui as pedras também que são... Sobe e mostra a escada. A escada que ele fez também, ó. Fiz escada de eucalipto, cortei no meio e fiz a escadaria aqui. E fiz um dequinho de eucalipto também. Tem uma madeira que é uma madeira naval igual essa embaixo. Só que aí eu resolvi colocar as pedras na parte de cima ali, pra ficar um sistema mais rústico. Aproveitar mais a vista, né? É, aqui, ó. Papai! Você gosta desse pedaço, Bezinho? Mãe. Que cor que é a água que põe no furô? Água azul. Água azul, filho? Não é verde? É verde ou azul? Azul. Azul. Aqui, ó, como a gente fez, a gente colocou... por baixo a gente colocou a base de eucalipto também. E depois nós jogamos terra, areia, né? E fomos colocando aqui pedra, encaixando elas. Aqui eu fui encaixando também uma na outra, usando um cimento. Eu consegui colocar essas plantinhas. Elas estão pequenininhas ainda, mas estão começando a desenvolver. Tá ficando bonitinho. E essa parte é uma parte de apoio, né? Que eu fiz uma mesa aqui também. Madeira cortada. Aqui. Aproveitei
aproveitei parte 100% eucalipto aqui. Por enquanto a gente usa essas cadeiras de bar, mas nós vamos fazer um bancão da hora aí e também, aqui né? Tem um pé de IP. O guarda-sol. Ah, o guarda-sol, Bá. Ó. Lona. Aí eu aproveitei essa lona de uma tenda que tinha aí, que ela quebrou, né? Eu aproveitei a lona. E aqui tem umas partes de bambu também que coloquei pra não ficar batendo aqui no calipo também. E aqui ganhamos um pé de IP. Esse daqui é o... IP rosa. O rosa, né? E ele tá desenvolvendo até bem aqui. Aí a Riz cortou os bambuzinhos, fez as covas, plantou essas 11 horas. Né? E aí esse chalé a gente fez um banheiro, esse espaço lá, ontem. A gente tinha que fazer alguma coisa para melhorar o chalé, né? Então a gente resolveu fazer essa cozinha. Aqui tinha churrasqueira, né? Que é a que esquentava a água. A princípio a ideia não era ter cozinha, né, Bruno? Era só a churrasqueira. Aí eu fiz também tudo com pedra nativa, que é as mesmas pedras que é usada em toda a construção. E foi feito ela e nisso foi melhorando, né? Fui, coloquei a geladeira, fiz uma parede de bambu por trás. Atrás dele eu plantei uma trepadeira para poder fazer uma parede verde atrás. Depois a gente fez de palha essa pia, aproveitando aqui essa parte que a gente comprou no ferro velho. Ô Bruno, só explicando aqui, essa churrasqueira é o que ele tá dizendo que tinha. Ela tem uns caninhos por dentro, né? Sim, a serpentina, que era para aquecer o furô, né? Sim, só que o problema é que jogava, quando esquentava, jogava uma água muito quente no furô, era perigoso queimar e tal. E também não dava para ficar no furô se não fizer churrasco. Isso, aí então eu devia simplificar um pouco esse sistema. É. Eu coloquei uma bagaça, mas ainda se quiser, ainda funciona aqui, dá para colocar ainda, né? Papai! Ai. Fala, Bernardinho. A gente já vai lá balançar, tá? Já vamos. E a pia, né, Bruno? Aí depois a gente resolveu fazer a pia. Aí compramos essa cuba no ferro velho, adaptei a madeira como funciona, a torneira e tal. E montamos aqui no apoio, né? Aí deixamos as panelas pro pessoal usar. Tem um fogãozinho aqui. Fogãozinho velho, mas funciona bem. E aqui, ó. Isso aqui foi hóspede que deixou. Esse latãozinho de Heine que a gente aproveitou, fez uma lixeirinha de cozinha. Aí agora vem a parte que a gente gosta, né? Banheiro em tropical, que era um banheiro em seco, por nós mesmo, ideia e tal. E a ideia era ter um banheiro ao ar livre, mas não sabemos se vai ficar assim ainda, né? Aí eu cortei os calipos, fui mudando as paredes para deixar, peguei umas pedrinhas também da cachoeira. Vou pegar aqui mais para você ver. Aqui tem o banheiro, que a gente tem ali o bode ali que a gente troca lá quando é necessário, né? E aqui essa parte do lado aqui tem a parte da serragem, olha lá. Que o pessoal usa e joga a serragem. E depois eu coloco pra compostar, depois jogando composteira, bananeira e tal. Faz essa parte de adubo aí. Mas aqui, ó, como que é o uso? Pra quem não sabe, não vai água, né? Porque a gente, além de economizar água, também já é mais ecológico. Ô Bernardo, sai daí pra gente mostrar, filho. Você usa ali, faz a necessidade. Aí lá embaixo tem serragem, você faz a necessidade e vai jogando serragem. Na hora que encher, a gente fecha, deixa compostar um período e depois joga para fazer a adubação das plantas, né? Então assim, ele não vai água, não vai nada e vira um adubo para as plantas também, né? Então é muito, muito interessante esse sistema de banheiro seco. Tem pessoal assim que muito mais ecológico, não contamina aí, não, né? Contamina o sol. Que, né, tem costume, mas muita gente gosta de usar esse sistema assim. E aqui a gente colocou também, foi um garimpo também, essa pia, torneira, entendeu? Pessoal, a pia a gente ganhou, né? A torneira a gente comprou no ferro velho, o restinho de espelho que a gente não pode jogar nada fora. Aí fizemos uma decoração, plantação. Tem as pedrinhas das cachoeiras, tem a ducha. Ah, é aqui, ó. Eu fiz todos os canteirinhos, eu fiz tudo com pedrinha que tem aqui mesmo. Usei cimento. Aqui também, ó. São tudo pedrinha nativa. O chão também, tudo pedrinha da cachoeira. E aqui tem a ducha também. Ali é pedrinha da cachoeira. Essa ducha também a gente não comprou não, né? Não, compramos sim. Comprou. No ferro velho? Foi. No ferro velho também.
O registro, a torneira, tudo no ferro velho. Aqui tinha um registro de colocar duas válvulas, porque a água que ia no furo também vinha aqui. Então agora eu isolei ela, mas vinha a água quente, entrava fria, entrava a quente que ia do furo lá através da bomba, conseguia mandar pro chuveiro. É que eu isolei. Porque agora a água vem de muita gravidade, vem quente, tem coisa de quase 1000 metros de mangueira para cima do solo. Então, no meio do dia a água chega muito quente aqui, e às vezes você põe a mão queima, tão quente chega. Aqui embaixo também eu coloquei as pedrinhas, ó. Tá com lodo aqui, precisa passar uma vape aí pra limpar, mas é bom que dá pra tomar banho, ó, descalço, massagear o pé. Aqui, ó, a gente deixou um refletor que é solar com sensor. Então, entrou no banheiro, chega perto da porta ali, ele já acende, né? Então, aqui não tem iluminação e aqui é céu livre. E a ideia, assim, desse banheiro aqui é ser, assim, bem natural mesmo, proporcionar uma sensação de liberdade, de desapego, sabe? Não tem luxo, não tem frescura. É, então, você desapega mesmo das coisas pesadas, carregadas. E essa sensação de liberdade, porque, ó, você vai estar sentadinha aqui, sentada e olhando pro céu, olhando para as estrelas, pensando na vida. De frente aqui olhando para as plantas, ó. Então você olhar para sua frente, você vê as plantas. Inclusive aqui essa planta aqui, ó, é aranto, ó. Quem conhece aranto? As plantas que dizem que ajuda contra o câncer. A bichinha espalha que é uma beleza e é linda. Muita gente conhece como mãe de mil. E assim, sentadinha aqui para frente, você olha para as plantas, para cima você vê o céu, as estrelas, sente a brisa e também tomar um banho aqui. O ar livre, com a ducha natural. A ideia nossa desse banheiro é justo isso, essa sensação de liberdade. E você pode usar o banheiro ali, fazer sem sentir a aguinha bater na bunda, isso também é bem interessante. E vamos lá que agora nós vamos mostrar outra parte. Aí, pessoal, para quem não quer usar o banheiro tropical, tem problema não, tem outro. Aqui a gente fez esse caminho aqui, ó. Para ajudar. E aqui é a parte de trás dele. Bom, pessoal, aqui é o caminho que a gente, o pessoal que não é, que tem meio receio de estar usando, ou não sabe, prefere usar o banheiro tradicional. Aqui é um banheiro também que a gente montou para um apoio em si, né, em geral. Tanto que o pessoal que está aqui no lago, no deck, quer ficar assim, aproveitar, pode estar usando esse banheiro. Aqui a parte traseira do chalé, eu coloquei a madeira, né? Igual a frente vocês viram que era assim. Tá vendo? Aqui ainda eu fechei as frestas com bambu, ó. Coloquei bambu, só que mesmo assim dá umas frestinhas e tal. Que eu plantei uma trepadeira aqui também pra subir, pra fechar também aqui em volta. Só que quando chovia muito forte, minava água aqui dentro. E eu tentei de todo jeito, vedar com barro, fazer de todo jeito. Bernardo. Não deu certo. Aí eu resolvi, coloquei uma lona nas costas dele e coloquei esse pinho aqui escamado para proteger da chuva, né? Eu só passei um óleo queimado nele só, eu não fiz mais nada. E acabou o problema que a gente estava tendo. É isso, aqui ficou um cantinho de uma casola velha que a gente estava fazendo ali, aproveitando ela para fazer uma jardinagem, vamos tentar fazer uma jardinagem. Ali estão os baldes de decomposição para a gente estar usando depois como adubo. É do banheiro, né? Isso, agora vamos mostrar aqui o banheiro, né? Como foi feito. Esse banheiro aqui foi feito à base dele de eucalipto, deixamos bem rusticão também. Em cima dele, o telhado dele tem aquelas toras que eu coloquei por baixo, mas em cima dele tem uma telha normal, aquelas telhas brasilites. Aqui na frente a gente vai fazer uma jardineira também ainda, ó. Tá montando. Essa madeira aqui é madeira naval. Acho que eu usei uma, duas, três, quatro, cinco. Seis madeiras, seis placas naval para fazer esse banheirinho. Foi o jeito que a gente achou de ficar mais econômico e mais rápido, né? Fizemos rapidinho, né, Bruno? Aqui, ó, eu coloquei a plaquinha aqui de entrada. Tanto faz mesmo, com Z ainda. Homem, mulher. Então, agora vamos. Aqui dentro dele tem a paredinha aqui de eucalipto. Dentro dele tem um espelho, né?
Tem essa pia que a Riz ganhou de uma amiga dela. O espelho também era um espelho velho quebrado, a gente aproveitou, colocamos essa moldura aqui com caixa de feira. Isso aqui o Bruno comprou no ferro velho. Torneira também de ferro velho. E esse gabinete eu ganhei da minha amiga. Que a gente aproveita tudo. Bioconstrução é isso. Bom, e aqui é o banheiro, né? Ele é um banheirinho tradicional, com um chuveiro elétrico, né? Essas pedrinhas do piso aqui também foi pedrinha de cachoeira. Que a gente colocou. Fazer massagem nos pés também. É. O teto dele... Aqui tinha o esquentador de passagem, era nesse banheiro aqui, você tá vendo? Tem até o furo aqui da chaminézinha, aí eu tirei... Coloquei, o pessoal ficava meio com receio desse banheiro de usar, por causa de explodir o fogo ali. Aí aqui tem essas madeiras, eu nem quis descascar pra deixar bem rústico mesmo, então eu preferi deixar assim. Então esse daqui é o banheiro, com o vaso. E aí, que eu vou aqui, ó, esse tem o vaso normal, a caixinha de descarga. Também a gente comprou de ferro velho. Bernardinho, o que é isso? Tira isso da boca? Vai, vamos lá fora.